Você tem medo de agulhas? É muito sensível à dor? Acha cedo para procedimentos invasivos? Mas não abre mão da sua rotina de skincare para retardar o aparecimento de linhas de expressão? A Inove Magistral tem a solução que faltava para a harmonização facial não invasiva. Ficou curioso? Já te conto em detalhes, mas antes, não deixe de se inscrever no canal Inove Play, ativar as notificações e deixar seu comentário sobre os nossos vídeos. Isto é muito importante para que possamos mantê-los atualizados. A busca pela harmonização facial é cada vez maior, seja pela aplicação de toxina botulínica, de preenchedores ou de outros procedimentos invasivos. No entanto, temos uma grande parte de consumidores que, por receio da agulha ou da dor no local da aplicação, preferem o uso de dermocosméticos, ou ainda quem apresente pouca indicação ou tolerância a procedimentos invasivos. Te apresento agora uma nova solução para o preenchimento não invasivo de alta performance. Selfie, um ativo desenvolvido pela nossa parceira Kimi Union, obtida do extrato do tomilho, que melhora e modifica o contorno facial. Um preenchedor sem agulhas, sem dor e sem anestesia? Sim, aqui na Inove Magistral isso é possível. Selfie é um ativo natural, sem efeitos colaterais, que reduz rugas, melhora e modifica o contorno facial através do lipopreenchimento. Veja nessas imagens o resultado do estudo clínico realizado com Selfie com apenas 60 dias de aplicação. Isso é fantástico. Selfie tem ação pro-aging, agindo diretamente sobre a perda de volume lipídico, que faz parte do envelhecimento estrutural que ocorre com o passar dos anos. Selfie estimula as proteínas responsáveis pela formação do tecido adiposo, resultando em notável rejuvenescimento com aparência natural. Inclua Selfie na sua rotina de skincare. Se você é consumidor final, busque por uma farmácia de manipulação de sua confiança. Mas se você é farmacêutico ou prescritor e quer receber os estudos clínicos na íntegra, fale com o consultor da Inove Magistral. E se quiser sugestões de fórmulas, acesse nosso guia de prescrição individualizeja.com.br. Obrigada e até o nosso próximo encontro!